Eu quero pedir perdão à minha família, quero pedir perdão ao povo brasileiro e, sobretudo, ao Nordeste, às mulheres, aos negros, aos trabalhadores. Quero pedir perdão porque eu sou membro da Igreja Universal do Reino de Deus. E semana passada nós tivemos uma reunião lá em São Paulo com o bispo Edir Macedo, que é o bispo dono da Igreja Universal do Reino de Deus. E ele pediu para que nesse final de campanha nós impetrássemos dentro do Brasil o terror para que o PT perdesse a eleição e Bolsonaro ganhasse a eleição, para que só ficasse no Brasil a Igreja Universal. Ele pediu para que isso acontecesse, porque ele iria esmagar as outras igrejas evangélicas, como a Assembleia de Deus, Testemunha de Jeová, todos eles iriam se extinto. E minha família, minha mãe, é da Igreja Assembleia de Deus. E eu contei a minha mãe, e ela disse: meu filho, saia dessa. E eu quero dizer a vocês que eu me arrependo de ter feito a campanha desse cidadão aqui. Fiz a campanha no primeiro turno com o apoio da Igreja Universal do Reino de Deus. Mas eu me arrependi e, de agora em diante, eu estarei com Haddad presidente. E esse cidadão, o que ele merece, o que ele merece é isso aqui, ó, cidadão. O que esse cara merece é isso aí. Eu vou lhe mostrar o que é que ele merece a partir de agora. É isso, no Brasil todo. Quai, seu app de vídeos curtos.